어떤 감정으로 카를로스 부모님을 기다리고 계신가요? 아니 나는 그냥 내가 실수할까봐 걱정되고. 무슨 실수? 문화 차이 때문에 실수할까봐. 그리고 걱정 마세요. 한국을 좋아하셨으면 좋겠는데. 한국 좋아할 거야. 어떻게 싫어? 정말 그렇지? 좋아하실까? 나도? Claro. 이미 너 만난 적 있잖아. 옛날에. 그때는 잠깐이었잖아. 이렇게. 그때는 잠깐이었어. 오래였지 않았잖아. 오래 아니었어. Que a gente está esperando os meus pais aqui no aeroporto e apareceram dois brasileiros e vieram correndo na nossa direção. Aí o pessoal queria tirar foto. Ah. Que surpresa! Uau, Pedro, Natal! É, muito legal. Tem que tomar cuidado. Bem. Saran, mano, mãe, mano. Hey. Quer ver? Tá bom? Abraço! Abraço! Olha! Olha! Boa! Deixa eu falar com você. Só você que faz a coisa melhor. Nossa! Caramba! Bem-vinda! Tudo bem? Como foi a viagem? Tudo bem. Foi muito bem. Muito bem? Tem alguma coisinha, mas era impossível ser melhor. Pedro é muito bom. Um dia já chegou. Ah, a gente estava naquela expectativa de encontrar o filho e o aeroporto muito grande, maravilhosos, limpinhos, cheiroso, super modernos. Olha o sol aí, que bonito. É mesmo. Tá bonito. O que vocês estão achando da Coreia? Tive uma boa impressão, filho. Bonito, assim. Mais bonita naturalmente, né? Tirar sapato é estranho? Ó! Hein? Devagar. Devagar que pode escorregar aí com meia, né? Nossa, é bonitinha a casa, gente. Muito legal. Meu filho. Essa daí é outra também. E aí, Helena? Sim. Tá cozinhando muito? Às vezes. Ué, perguntei, ué. Às vezes. Nossa. Olha lá no quarto, lá. O quarto tá em cima. Vamos lá. Deixa eu levar meu boné. Tem que levar as bolsas no quarto. Devagar. Os pais da Helena sabem que a gente está aqui? Sim, ele está esperando te conhecer. Deixa eu ver lá e cantar. Ó! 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 Nós vamos pegar esse espelho aí, Helena. Cara, é legal, Guto. Aqui é escritório nosso. Gostosa! Jardim pequeno. Oi. Cuidado pra não cair quando for sentar. Aqui, pra você ficar balançando aqui. Aqui você vai dormir logo. Olha. Tá bonita a casa de vocês, parabéns. Olha a casinha deles. Ela tá dormindo? Helena, falando com você. Aí, tudo bem, meus amores? Cadê o Teteus? A Manu? Tudo. Já foi pra escola? Oi! Oi, Manu! Oi, Manu! Ué, vai em que horas, filho? Tchau, Lelê! Oi, Manu! Oi, tchau! Oi! Antes, eu achava que eu jamais chegaria aqui. Achava que era muito longe. Pela não distância. Tinha coragem de assumir uma viagem dessas. Mesmo meu filho já estando aqui, há quase 11 anos. E no início eu tinha preocupação de não aguentar esse tempo todo. Eu imaginava que, eu não sei qual seria a reação. Mas graças a Deus correu tudo bem, foi dentro da expectativa. E aí, onde é que a gente está agora? Nós estamos, hein? Vou de gasolina. É diferente? Diferente, muito.
É. Muito bonito. Parece um vermelho, né, agora? Então vamos pro banheiro. Tem que ir no banheiro primeiro. Foi muito surpreso essa parte do banheiro. De higiene. De higiene e tudo, né? Desde onde você lava a mão, onde você seca a mão. Ah, beleza. Ah, show de bola. Show de bola? Ah. E aí, gostou, mamãe? Vamos lá olhar a massagem do estômago? Isso. Já escolheram o que vocês vão comer? Hambúrguer? Hot dog. Hot dog. Hambúrguer tem que sair. Vamos sair então. Sai aqui. Isso é Big. Estou falando Big. Achou o hambúrguer aí, ó. É esse sanduíche que você vai comer? Tu quer um hambúrguer desse não, mamãe? Olha aqui, ó. Hot dog. Ah, hot dog, esse daí? É diferente. Ah, não tô querendo, não. Esse shopping é muito grande, muita gente, muito estrangeiro. Parece que estão em festa. Que isso? Batata. Batata. É. E... Lula. Lula. Batata boa, nossa, lava bem, come tudo não. Oh. O que é isso, gente? É Lula, bem? É Lula? Lula? Sou o cara aí? Vamos provar. Cheiro de peixe? É peixe? Dá pra comer? Ah, não come lá. Isso. Menino, olha que facilidade. Agora pega a água aí. Vermelha é quente. Beleza? Água da poeira, água. E não precisa pagar, a água é grátis. Água de graça. Já botou o copo pra lavar ali? Qual o formato dele? Como é que você vai pôr? Não, não. Aqui, né, coração? Isso. Olha! Ó! A máquina dela se lavar a minha mão. Aí, mamãe, olha isso aí. O que, que é isso aí? É o que eu pensei? Cocô gigante. Bang bang. Eu nunca provei café gelado. Nem sei se no Brasil tem. Mas você gosta de café gelado? Estranho. Estranho, é como se fosse suco de café. Estão parecendo formiga. Só come doce. Tong pang, sorvete. Você tem na Coreia, só tem doce. Tudo é doce. E é bom? Sorvete é bom. Então vambora, gente. Tchau, vambora.